Hoje eu convido você para vir junto comigo conhecer uma das histórias mais misteriosas, assustadoras e inexplicáveis do Brasil. Uma lenda que é contada até os dias atuais, nos fazendo imaginar se ela realmente pode ter algum fundo de verdade ou se não, se tudo não passa de um mito. Hoje, nós vamos juntos conhecer todos os mistérios escondidos na história que alega a existência de um zumbi que caminhava e aterrorizava o litoral do sudeste brasileiro. Então, por favor, já vai deixando aquele super like para não se esquecer depois, combinado? E dito isso, bora pro vídeo. Meu nome é Rafael e você está no Universo Inexplicável. O caso do zumbi de Guarapari é um dos mais enigmáticos e assustadores relatos contados no litoral capixaba, permanecendo há anos no imaginário popular como uma história de horror, mistério e medo. Guarapari, uma cidade turística famosa por suas praias paradisíacas e seu clima convidativo, tornou-se o palco de um evento que, até hoje, desafia qualquer explicação racional. Um evento que faz muita gente questionar que tipo de criatura passeou pelaquelas praias num passado não tão distante. Tudo começou em meados da década de 1980. Naquela época, Guarapari ainda conservava traços de uma cidade pequena, com muitos moradores se conhecendo até pelo nome, e a vida seguia num ritmo bem tranquilo. No entanto, uma história emergiu, e a paz da cidade jamais foi a mesma. Segundo os rumores, um homem, que ninguém sabia exatamente de onde vinha, começou a ser visto caminhando pelas ruas num estado deplorável. Sua pele era pálida, quase esverdeada, como se ele estivesse muito doente. Seus olhos sem brilho nenhum, olhando sempre para o vazio, como se ele estivesse em um transe profundo, ou talvez algo pior. Os primeiros a avistarem o homem foram crianças que brincavam perto da praia. Elas o viram caminhar devagar, arrastando os pés pela areia, como se estivesse exausto ou machucado. De frente para essa visão nada agradável, algumas delas correram para casa, assustadas com a aparência do estranho. E não demorou muito para que o boato se espalhasse entre os moradores, que começaram a descrevê-lo como um homem que parece um morto-vivo. De acordo com os relatos da época, suas roupas estavam sempre sujas e rasgadas, e a cada dia que passava, sua figura se tornava mais familiar para os que viviam perto da costa. Aos poucos, as pessoas começaram a se perguntar: quem era aquele homem? De onde ele vinha? E o mais perturbador de tudo, porque ele sempre estava no mesmo estado de decadência, sem nunca melhorar ou piorar. A partir daí, algumas histórias começaram a surgir. Uns diziam que ele era um pescador que havia desaparecido meses antes durante uma forte tempestade no mar. Outros já acreditavam que ele poderia ser um forasteiro, alguém que tinha vindo de outra cidade e ficado preso em algum tipo de pesadelo pessoal. Mas havia aqueles que sugeriram algo um pouco mais sombrio, que ele não seria um homem comum, e sim algo emergido das profundezas, uma manifestação de forças sinistras além da nossa compreensão que chegou para amaldiçoar a cidade. Com o passar do tempo, a história evoluiu. Pessoas começaram a relatar encontros com o homem em locais inesperados. A partir desse momento, não era apenas na praia que ele aparecia. Alguns afirmavam tê-lo visto em becos escuros, espreitando por trás de árvores no parque, ou até mesmo parado em frente às janelas de suas casas durante a noite, parecendo observar em silêncio o passo de cada pessoa. O que logo fez com que o pavor tomasse conta da cidade, onde muitos começaram a evitar sair de casa depois do anoitecer, temendo cruzar o caminho da estranha figura, que aos poucos ganhou o apelido de o Zumbi de Guarapari. A palavra zumbi não foi usada por acaso, pois à medida que as semanas passavam, o homem parecia cada vez mais fora do mundo dos vivos, digamos assim. Seu movimento sempre arrastado e mecânico reforçava a ideia de que ele não estava mais inteiramente presente naquele corpo. Depois de algum tempo, a sua pele, agora com um tom acinzentado e com manchas escuras, finalmente parecia estar mudando, só que, para pior, parecia estar se deteriorando ainda mais. E o mais aterrorizante era o cheiro que ele emanava. Testemunhas começaram a falar de um odor insuportável, como o de carne podre, que ficava no ar assim que ele passava pelo local. Conta a história que, diante desse cenário extremamente incomum e confuso, alguns grupos de moradores resolveram tomar uma atitude,
e formaram patrulhas para tentar capturar o homem, ou ao menos descobrir quem ele era. Durante as noites, homens de todas as idades, armados com lanternas e pedaços de madeira, vagavam pelas ruas da cidade em busca do tal zumbi. Mas ele sempre escapava, como se tivesse algum tipo de habilidade sobrenatural. De alguma forma que ninguém conseguia explicar, ele simplesmente desaparecia antes que qualquer um pudesse se aproximar. Sem deixar pegadas, sem deixar rastros, apenas o silêncio e o mistério. No entanto, a história ganhou uma reviravolta ainda mais estranha quando alguns moradores começaram a relatar que o homem aparecia nos seus sonhos. Sempre a mesma figura, de pé, imóvel e olhando para eles com aqueles olhos sem vida. Alguns acordavam apavorados, com a sensação de que ele estava presente no quarto, observando bem de perto. Outros já afirmavam ouvir sussurros, palavras inaudíveis, mas carregadas de um peso emocional avassalador, fazendo que todos que o ouvissem acordassem em prantos. E em meio a tantos relatos estranhos e inexplicáveis, um caso em particular acabou chamando a atenção de toda a cidade. Conta a história que uma jovem, conhecida por todos da cidade, desapareceu sem deixar vestígios. Dias antes de sumir, ela contou a amigos que vinha sendo seguida pelo homem, pelo zumbi, ou seja lá o que era aquela coisa. Ela dizia que ele aparecia em todos os lugares onde ela ia, na escola, na praça, até mesmo em casa, sempre observando de longe, sem dizer uma palavra. Houve uma noite em que ela acordou no meio da madrugada com a sensação de que ele estava dentro do seu quarto. Assustada, levantou correndo e acendeu a luz, mas não encontrou nada. E pouco tempo depois de compartilhar essa história com seus amigos, nunca mais foi visto. Na manhã do seu desaparecimento, suas roupas de cama estavam manchadas de lama e areia da praia, e a janela estava entreaberta, como se alguém tivesse entrado. Esse suposto desaparecimento teria abalado profundamente a cidade. A polícia foi chamada, buscas foram feitas, mas nunca encontraram nenhum sinal da jovem. A partir desse momento, os avistamentos do zumbi foram se tornando cada vez mais raros. Alguns acreditavam que ele tinha levado a jovem para o mar. Outros já pensavam que ela tinha enlouquecido de medo e fugido da cidade. Mas o mistério, no final das contas, jamais foi resolvido. Com o passar dos anos, a história do zumbi de Guarapari foi sendo contada e recontada, ganhando novas versões e nuances. Para alguns, é apenas uma lenda urbana, uma história criada para assustar crianças e turistas desavisados. Para outros, algo realmente inexplicável aconteceu naquela época. Algo que talvez até a própria cidade prefira manter em sigilo. Pois afinal, como explicar os relatos de tantas pessoas diferentes que viam o mesmo homem pálido, com olhos vazios e sem vida, vagando pelas ruas? Como justificar os sonhos perturbadores e os supostos desaparecimentos misteriosos que pareciam tão ligados à presença daquele ser? Bom, ainda hoje, se você perguntar a algum dos moradores mais antigos de Guarapari, eles provavelmente vão se lembrar do zumbi. Muitos dirão que não acreditam em nada disso, que é apenas uma bobagem, mas outros, com um olhar mais sombrio, podem se calar por um momento antes de responder. Talvez, no fundo, eles saibam que há algo mais nessa história, algo que nunca foi explicado, e que talvez seja até melhor assim. Até hoje, essa é uma das histórias brasileiras mais bizarras que ninguém sabe ao certo se tem ou não algum fundo de verdade. Mas que seja lá qual for a origem de tudo isso, rendeu um caso apavorante que é contado até os dias de hoje. Mas me diz, você já conhecia esse caso? E o que acha dele? Por favor, me conta sua opinião aqui nos comentários. E agora que você já deixou seu like, já comentou e já se inscreveu no canal, eu convido você a continuar assistindo o Universo Inexplicável, vendo alguns dos últimos vídeos que saíram aqui no canal e estão aparecendo na sua tela nesse exato momento. Eu tenho certeza que você vai se amarrar em qualquer um deles. E família Inexplicável, esse foi o nosso vídeo de hoje, eu espero que tenham gostado. Muito obrigado por assistir até o final, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.